Olá, bom dia. Você vai ver daqui a pouco no caso de polícia. Uma pessoa morreu e outra ficou ferida durante um tiroteio no bairro Alto do Mateus. O crime tem ligação com o tráfico de drogas da região. Chegaram dois homens em uma moto, começaram a efetuar disparo. Uma vítima foi baleada, foi socorrido ao trauma e esse daí, o Caio, veio a óbito. Tem passagem? Qual o histórico do Caio? Tem alguma informação sobre isso? Não, eu não conheço não. Segundo populares, ele já tem envolvimento com drogas. Mas, porém, nós não sabemos isso aí, né? Polícia encontra casa onde funcionava ponto de venda de drogas na comunidade Jardim Trindade, no Jardim Veneza. Criança de 9 anos estava sozinha na residência no momento da abordagem. O que é lamentável é que o que tem mais valor, que nós reparamos, é a droga. A criança, um ser humano, para eles não tem valor. O importante é a droga. Em Mamanguape, uma confusão em família. Um homem de 55 anos foi esfaqueado pela própria esposa durante uma briga. O golpe atingiu a perna da vítima, que foi socorrida para o hospital de trauma. Está consciente, orientado, sendo levado para a área vermelha aqui do hospital de emergência e trauma, senador Humberto Lucena. O caso de polícia com Fábio Araújo começa daqui a pouco às 11h50 aqui na TV Tambaú.